Joma Mix, hoje, sexta-feira, 6 de agosto. Hoje o nosso bate-papo vai ser com um humorista amapaense, Coraci Leal. Bom dia, Coraci. Bom dia a todos, bom dia aos telespectadores aqui do Joma Mix. E vamos hoje apresentar, falar dos meus personagens, da minha história. Seja muito bem-vindo. E o Coraci, ele é o homem das mil vozes. E hoje eu quero saber, nós vamos começar com que voz que você vai imitar aqui pra gente? Olha, Simone, são várias vozes, né? Eu tenho várias, várias vozes. Mas primeiro que eu queria te dizer sobre o começo dessa... Isso. Antes de começar aqui com os personagens que o Coraci tem, muitos personagens, gente, são mil vozes que ele imita. Ele vai falar um pouquinho sobre a trajetória dele, como que ele começou, né? Como que você soube que você ia ser humorista, né? Como que aconteceu isso na sua vida? Olha, isso era desde criança, né, Simone? Lá na minha cidade, como dizia o Chico Anísio, lá em Barbacena, lá no Pará, em Vigia, que eu... muitas pessoas falam assim, entre vigiense e amapaense, né? Eu nasci aqui em Macapá, né? E fui levado para viver na minha cidade Vigia. E numa pequena, um colégio lá, eu tinha uma professora, Maria José, ela me colocava, viu, Simone, para fazer as... cantar, fazer imitações, e aquilo foi me dedicando, e foi, depois foi descobrindo que eu tinha dom para fazer imitações. Eles falavam, imitava animais, né? Imitava galo, papagaio, cachorro, e foi isso aí, foi acontecendo essa interação aí no colégio, aí pronto, pegou. E o que você considera mais difícil de imitar, Coraci? Assim, um dos personagens que você considera mais difíceis de você estar imitando aí? Olha, os personagens, eles são muito através... Porque tem que fazer o trigesto, né? Tem que fazer como desenvolve, como ele fala o personagem, né? E vamos dizer, tem personagens que é muito forte. A gente usa muito a parte dos nossos... da garganta, que a gente chama aqui, né? Suas cordas vocais, né? Então, muita gente fica assim, consegue fazer vários personagens. Eu tenho esse dom, né? De fazer um desenho completo, né? Como no caso do Scooby-Doo, eu faço ele completo. Eu faço o Fred Barney, todo o desenho. Eu faço o Bob Esponja, todo o desenho. Então, isso é muito interessante. As pessoas sempre comentam, né? E como é que você... tá fazendo aí o seu trabalho, né? Como é que as pessoas te contratam aí? As pessoas que escolhem os personagens ou é você que vai fazendo, vai criando os personagens? Como é que funciona? Se for assim, no caso assim, pra gente vai fazer uma exposição, como eu já me apresentei em Belém, em algumas feiras, são todos os personagens, né? São vários personagens que vêm, a gente escolhe e ali vai fazendo, vai se interagindo junto ao público. E o público vai gostando, como políticos, como desenhos animados, a voz do Pelé. Olha, entende? Então é assim, entende, Simone? É uma coisa muito fácil. Basta você querer, entende? Muito legal. Como que você faz também... como você... descobriu que você tinha essa aptidão para vários personagens? Como foi? Isso aí foi interagindo direto e através das minhas vozes. É fácil, é um dom de Deus, né? Isso aí, porque tem pessoas que digo, porque eu não consigo fazer isso agora, se as crianças, né, que eu gosto de fazer muito para as crianças, e aí é muito interessante isso, entendeu? Entendi. Sobre os desenhos animados, por exemplo, o Scooby-Doo, né, o Bob Esponja, faz um pouquinho aí pra gente, tem como fazer os dois? Vou fazer pra ti aqui, suponhamos o desenho Scooby-Doo, é assim, ó. Scooby-Doo, cadê você? Scooby-Doo, tô aqui no programa do Joma Mix. Scooby-Doo, socorro, Scooby-Doo. Scooby-Doo, Simone, me dá uma calabresa. Gente do céu, hoje vai ser só gargalhada aqui no Joma Mix. E também eu queria saber, Coraci, tem aquele personagem, o Orlando Drummond, né? Como é que você
destaca ele aí, como é que você faz a imitação? Ele fazia vários personagens, né? Orlando Drummond era o famoso Seu Peru, aí que ele fazia. Ai, tchutchu, é seu. O professor Raimundo perguntava para ele: Seu Peru, me fale sobre a Simone. Ai, Tite, ela é uma ótima pessoa. Eu fico porra aqui contigo, eu dou maior apoio. E você é bem parecido, assim, né, na fisionomia com o Seu Peru. As pessoas deduzem que eu tenho assim o nariz, né, porque o nariz meio turco, né, sinalizando, aí o pessoal às vezes fala: tu é muito parecido com o Seu Peru já. As pessoas falam isso pra você? Nossa, é incrível a semelhança mesmo. É bem parecido. E uma curiosidade aqui também, eu queria saber como é que você faz para manter a sua voz, né, intacta aí para seus shows, nas suas atrações, né? Como é que você faz? Aí é aquela coisa, né, Simone? Não tem dinheiro, né? Eu sou um cara que Deus me deu muita saúde, ele me dá muita saúde. Eu sou uma pessoa que nunca teve problema na corda vocais, entendeu? Nunca. E eu faço mesmo. Faço direto para as crianças. Eu não ganho dinheiro com isso. Eu faço por amor. Tem uma criança ali, está chorando, de vez em quando eu vou lá, rapidinho a criança para de chorar, faço um desenho para ela começar a rir. Chego nas baixadas, as pessoas, zando atrás de mim assim, fico, parece idolatrado assim com eles. Então aquela coisa, eu adoro, e principalmente as crianças, entendeu? Que elas querem uma coisa diferente, aí a gente vai imitando para ela, eu gosto muito. E fico atrás de mim, correndo atrás de mim. Como você falou, você é um dom e você faz por amor, né? Porque, assim, a gente faz aquilo que a gente gosta por amor e aí a gente acaba tendo uma consequência disso, né? Mas, assim, eu queria te perguntar, quando você faz esse trabalho, você consegue ganhar dinheiro, consegue se manter com esse trabalho ou não? Não, esse trabalho mesmo, são poucos aqui em Macapá. Aqui em Macapá eu nunca teve assim muito... para gravar aqui, eu já gravei, me apresentei uma vez aqui no Teatro das Macabeiras, né, com o finado Shaolin, por sinal, me convidou para sair, para nós irmos lá para fora, né, mas infelizmente a minha parte, nunca gostei de sair, né, assim, eu sou um pouco muito acomodado, né, e também falta de financeiro, né, para ir para longe, e não foi. Não saí quase de Macapá. Outras vezes gravei no Centur em Belém, né? E eu queria dizer para as pessoas também, né? Pessoas que querem que o meu trabalho se desenvolva em Macapá, né? Preciso de apoio, né, Simone? Que aqui, infelizmente, as pessoas levam assim, a gente como uma brincadeira, né? O meu trabalho. Mas não pode ser, porque o dom que eu tenho, as pessoas falam, é uma coisa grande. Isso é grande. Eu já pensasse, no meio de 750 pessoas no Teatro do Macabeiro, foi ovacionado lá. Entendeu? Então todo mundo me convida. Eu faço. Já pensasse um cara gravar um desenho animado na só de uma vez eu faço. Qualquer desenho. O Popeye, bora o Popeye. Eu sou o marinheiro Popeye. Oh, Popeye, o Butz que me pega, socorro. Ei, Oliva, não me pata, eu tô aqui no Ijoma Mix. Eu sou do Ijoma e vim pra ficar. Sou marinheiro Popeye. Então são os desenhos fáceis que a gente vai. Então você faz também animação em festas infantis, é isso? Isso, é. Se eles precisarem pra festa infantil, desenhos. Quando eu trabalhei numa empresa aí, antes, né, eu cansei de fazer lá para eles também, de fazer, né, eu fui funcionário de uma certa empresa aí na época, e aí eu cansei de fazer para as pessoas também, mas é aquela coisa, já gravei para o programa aqui da Janete, que é um programa que tem uma audiência muito grande, da Janete Silva, com o meu amigo Raul, na Expofeira algumas vezes apareci, poucas vezes, e muitos artistas não têm vezes, né. Mas é isso, Simone. Falta muito mesmo, como o nosso produtor falou, falta incentivo, infelizmente. É verdade, gente. A gente tem muita gente boa, muito humorista aqui na nossa cidade e às vezes não tem, né, esse apoio. Vocês precisam de apoio também para ir se destacar, né? Até se destacar nacionalmente, né? Quem, com certeza, né? Quem sabe. E quanto tempo você já está fazendo esse trabalho? Desde criança, minha vida, né? Sua cara, vida. Minha vida. Hoje eu tenho 58 anos, né? Mas sou uma pessoa que tem muita saúde, graças a Deus,
Eu, para te saber a verdade, não faço só humor. Eu sou jogador de bola, jogo 90 minutos numa areia. As pessoas lá do Berol sabem, eu faço direto lá com o pessoal de nossos amigos do Berol, a gente joga bola direto lá. Mas é isso, o humor nasceu. É de família isso aí, humor, né? Tem alguns leais aqui que são bons também, né? Tem o Nonato Leal, que é bom no violão, que é vigente também, meu conterrâneo, né? E eu, parece que eu tenho esse sangue de cearense, né? Incrível que pareça, são poucas pessoas que fazem isso aqui em Macapá, que imitam, que fazem a voz assim. Com quantos anos você fez a sua primeira imitação? Olha, quando eu comecei mesmo a gravar mesmo imitações, eu tinha 10 anos. Começava já a imitar esses... Aí você imitou quem? Comecei a imitar o Galvão Bueno, esse cara que sempre... Ele era Fórmula 1, daí eu faço a voz do carro da Fórmula 1 e o Galvão Bueno. Eu faço o som do carro na boca. Você lembra aí como é que você fez? Faz aí pra gente. Mais ou menos assim, ó. Bem, amigos, falamos ao vivo pra todos vocês daqui do Joma. É a Fórmula 1, os carros vão pra volta de apresentação. Lá vem o Rubinho. Vai parando, Rubinho. Luba, gente, você vê por aqui. Olha que legal, gente. Eu vou dar uma paradinha aqui só pra gente falar do nosso Pix. Eu vou pedir pra produção colocar aqui o Pix pra vocês. O nosso Pix, gente, é muito importante que você saiba que qualquer doação você pode estar fazendo aqui pelo nosso Pix, que é o 119-382-50-106. Faça qualquer doação que você possa fazer, vai nos ajudar muito. Compartilha essa live aqui com as suas amigas. Interage aqui com a gente pelo Facebook, tá? Faz perguntas aqui para o nosso humorista. E esse programa, lembrando que ele vai ficar gravado lá no YouTube, tá? Você também vai lá, pode se inscrever. Se inscreve lá no YouTube do Ijoma e assiste toda a nossa programação. Todos os nossos programas estão lá no YouTube. Outra coisa que eu quero falar é em relação a ser parceiro aqui do Ijoma, ser um colaborador, tá? Se você quiser, é só você vir até aqui com a gente e você vai poder ser um colaborador aqui com a gente, nos ajudar sendo um voluntário aqui do Ijoma. Isso, estamos precisando, gente, de médicos, essa parte da saúde nós estamos precisando, psicólogos, médicos, odontólogos, dentistas, é odontólogos em geral, né? Em geral. Muito, que mais, produção? Urologistas. Toda essa área, gente, da saúde, quem quiser, vem ser aqui voluntário com a gente, vem nos ajudar as pessoas. Também precisamos que você faça uma visita lá no nosso bazar, no Marjô Magazine, tá? Principalmente agora no Dia dos Pais, você pode vir aqui com a gente, tá? Escolher um presente aí pro seu paizão. E também, gente, lembrando que estamos com a Casa da Amazônia, onde a gente está aí com produtos naturais para você que precisa aí comprar, por exemplo, copaíba, babatimão, canela, mel de abelha. Mel de abelha, que mais? Casca de qualquer jatobá, casca de vários, da madeira, né, pau, Verônica, o babatimão, que é bom, né? Muito importante, cicatrizante, para lavar várias partes. É muito interessante. Essa ideia do Padre Paulo foi emocionante, interessante. Sim, eu compartilhei no meu Facebook, gente, foi assim, todo mundo compartilhou. Teve mais de 8 compartilhamentos pelo meu Facebook, né? Que a gente fez aqui uma gravação sobre a Casa da Amazônia. Que a gente vê, Coraci, que as pessoas precisam, necessitam de produtos naturais e é difícil a gente encontrar, né? Nós, amazônidos, nós estamos ricos, a maior riqueza em termos de remédios, né? Medicinais aqui na Amazônia, né?
É, eu venho até dar uma ideia aí, que eu vou trazer para o Padre Paulo, quando for lá na minha cidade, eu vou trazer a camembeca, que é um remédio muito bom para curar a geárdia, entendeu? Para ele vender aqui e, possível, não, até plantar, se tiver algum terreno para a gente plantar aqui, que é muito bom, entendeu? Eu quero só dar um alôzinho e um abraço aqui, mandar beijos aqui para quem está participando com a gente ao vivo pelo Facebook. Eu quero mandar um beijo aqui para Aldilene Batista, bom dia. Quero mandar um beijo para Andresa. Andresa de Souza Lobato, bom dia, Andressa. Ai, Andresa, você é muito bonitinha. Ai, ela é demais bonita. Esse é o Zacarias, né? Zacarias. Olha, meninas, façam perguntas aqui pro nosso humorista, tá? E compartilha com as amigas. Tá vendo esse aviãozinho aí? Compartilha. Também, se você quiser mandar essas estrelinhas aqui, essas estalecas aqui pra gente, é só clicar e você vai escolher aí o valor e mandar aqui pra gente, pro IJOMA, pra ajudar essa instituição maravilhosa, linda, que o Padre Paulo tem... muitos feitos aqui dentro desse local aqui, um local maravilhoso. Então, vem também ser colaborador com a gente, nos ajude. É isso aí. Vamos continuar aqui com a nossa entrevista com esse humorista maravilhoso, que é o Coraci Leal. Tem como fazer um dueto aí de dois personagens? A gente faz. Vamos fazer... Vamos fazer Lula? Vamos fazer o Lula e o Bolsonaro. Lula aí, e Bolsonaro. É o Bolsonaro, os dois que se gladiam, né, Ira? Pra ver quem vem em 2022 aí. Bom. Olha, eu quero dizer pra vocês que eu tô muito feliz de estar aqui, Simone, com você no IJOMA, e dizer também que eu não tenho nada contra o Bolsonaro, ok? Nós somos rivais, mas não somos adversários. Olha, falar pra você aí, Lula, ok? Ok? Que você passou, ok? Passou 40 anos no poder, porra. Mas no final era pelo Brasil. Olha, Bolsonaro, porque na época eu estava muito ocupado. Estava doente, a Marisa estava doente, né, Simone? E aí não deu para trabalhar muito. Muito bom, gente. E eu quero saber aí, de quem está participando aqui, se estão gostando aqui da participação do Coraci. E também eu quero falar, quero te pedir, na verdade, uma imitação do Clodovil. Você consegue? Consigo. O Clodovil era assim, ó. O Clodovil, ele fazia assim, colocava a coxa aqui, ó. Olha aí, Simone. Olha, quero dizer pra você, meu amor, eu tô muito feliz de estar aqui no IJOMA, viu, meu amor? Porque muito tempo eu queria vir aqui, meu amor. Meu nome é Clodovil. Clô para os íntimos, eu dou pra qualquer um, meu amor. Um abraço, meu amor. Eu quero entrevistar o Clodovil qualquer dia. Meu sonho era entrevistar o Clodovil, gente, porque ele sempre dava aquelas, né? Aquelas respostas. Ele era um cara assim muito. Ele tinha. Muito sincero, ele era verdadeiro. E sempre isso. Foi, por sinal, ele foi deputado, né? Sim, foi, sim. Foi deputado, meu amor, um bocado de tempo. Ele marcou aí, né, no cenário político. Foi. É verdade. Para quem quiser aí contratar, né, empresários, quem quiser contratar os serviços desse humorista maravilhoso, que é o Coraci Leal, como faz, Coraci? Tem o meu contato, né? É 9103-3366. Repetindo, 9103-3366. E quais são as redes sociais? Olha, tem lá, lá no meu Facebook, Coraci Leal Siqueira. É Coraci Leal Siqueira, né? O Facebook. Siqueira. Coraci Leal Siqueira. Coraci Leal Siqueira. Entendi. Vamos ver lá. Então, e pode também eu tenho o e-mail lá. Agora é cora.com. Né? Legal. Agora é cora, que é o meu e-mail lá. Aham. Uhum. Fala um pouquinho pra gente qual o personagem que mais pedem pra você fazer. Olha, eles pedem agora porque tem uns personagens que muitas pessoas esqueceram. Aí as crianças, eles pedem muito mais o Bob Esponja, né? Ah, legal, que é esse, Bob Esponja. Aquele desenho quadrado, né, que chama. Uhum, Bob Esponja. Olá, Patrick, eu sou Bob Esponja. Bob Esponja, eu tô aqui, Patrick, não empata que eu tô no programa. No Mix, eu tô aqui no IJOMA Mix com a Simone.
Olá, Bob Esponja. Olá, Patrick. Muito bom, gente. Muito bom. A gente acaba se... Como é? Se transportando lá para o desenho mesmo, né? Acaba a gente tendo essa imagem do Bob Esponja. É, alguma pergunta aí, produção? Ainda não? Tá bom. Gente, a gente está aguardando as suas perguntas também. É... Tem mais personagens, são mil vozes, né? Por que mil vozes? É porque foi são seguinte, mil vozes que você imita mesmo? Foi assim, Simone. Eu coloquei esse slogan quando eu era... Logo no início do meu trabalho, viu, Simone? Logo no início do meu trabalho, eu comecei a imitar muito, né? Imitar animais. E aí eu descobri dentro de um livro, tinha uma... Assim, num livro, uma vez escrito, 1001 vozes. Aí eu fiquei assim, um homem da... Era um americano, parece, eu acho que era na época do comediante americano. Aí foi isso que ficou assim. Daí eu coloquei esse slogan. É que eu faço vários personagens. Tem uns animais que eu imito galo, daí as crianças pedem, aí tudo. E aí ficou assim, fazer a voz de arara, de papagaio. Então quando te contratam, por exemplo, para animar uma festa, aí você vai por horário ou... Como é que você faz? Mas geralmente são horários, né? Porque também tem que ser... Tipo, a sua participação é quanto tempo? É uma hora. Uma hora show, de... Aí você faz o que quiser. O que... Faz, uma hora dá pra fazer. Que as pessoas pedem, né? Faz. Às vezes eu faço... Eu gravo... fazer mesmo com um personagem mesmo... Aí fica muito interessante, né? Que vamos dizer, a velhinha na Praça Nossa, que eu fazia muito bem. Ah, eu quero essa da Praça Nossa. Que era aquela velha que... Meu, é só a velhinha, a bizantina. Olá, Polônio! A senhora já veio me encabular? Ah, sim, veio aqui, Macapá. Pô, você não entendo não, essa velha é muito chata. Ah, sim, não, broaca. Aí faz, depende do texto, né? São vários textos, né? A gente vai fazendo dentro do... Entendi, é muito bom, gente. Estou aqui maravilhada com tantos personagens, né, que você faz aí nos seus shows, né? Faz um bocado de personagens. Tá, e o que está sendo mais difícil? O que foi mais difícil para você aí nesses últimos meses, né, com a pandemia? O que foi mais difícil? Olha, para te falar a verdade, eu sou uma pessoa que tem muita fé. Primeiro, tenho muita fé. Eu não trabalho, como eu te falei, não trabalho nessa parte mais, né, de muito tempo, mas eu sou uma pessoa que sai para trabalhar normal, entendeu? Não teve muito, entendeu? Muito impacto. Não, porque eu sou uma pessoa assim mesmo, bem... Eu já me acordo sempre feliz, sou uma pessoa feliz mesmo. É difícil tu me ver doente, entendeu? Sou uma pessoa feliz. Eu acho que já notou várias vezes que eu venho aqui. Ah, e lembrando também que ele vai ser um parceiro nosso aqui, principalmente no nosso TikTok, o Ijoma Sem Fronteiras. Chico, então, né? A gente vai começar a gravar, né? É o Chico do Bailique, né? O Chico do Bailique. Fala aí um pouquinho pra galera. É o Chico do Bailique, quem não sabe, gente, é um personagem. E, por sinal, essa ideia foi do Padre Paulo, né? Comigo aqui, que ele é teimoso, vocês sabem. E queria que fizesse esse personagem aqui de uma pessoa interiorana. E é esse aqui. É, pequeno! Olha, nós estamos aqui no Ijoma Mix. Olha, vem pra cá, tá demais de bom. Olha, participação da Simone, mas este pequeno aqui que tá na câmera, sabe? Você, como é o nome dele? O André Gonçalves. Esse é o André Gonçalves. Olha esse pequeno, ele que grava tudinho, sabe? Ele não aparece. Mas ele é demais de bom aqui pra gente, sabe? Mas a gente vai participar demais, sabe? Então vai ter aqui o negócio do Ijoma Sem Fronteira. Você não pode perder, mano. Vai ser muito bacana pra gente ajudar aqui o nosso parceiro Ijoma. Vamos ajudar, pessoal. Você que sabe fazer uma coisa, sabe? Que é médico, você que é enfermeiro. Venha contar com a gente, ajudar as pessoas que precisam. Não é mesmo, Simone? É isso aí, gente. Então a gente vai estar com a parceria aqui com Chico do Bailique. Ele vai contar as novidades, sempre vai estar contando aqui as novidades para vocês. A gente vai gravar muitos vídeos e a gente pede que você compartilhe, que comente, que nos ajude aí a crescer as nossas redes sociais.
Porque assim, né, Cora, assim, a gente vai ganhando mais público, ganhando mais espaço. E vai ser muito bom aqui para o Ijoma. Aí uma coisa que eu queria falar para vocês, meus amores, que a gente também aceita doações de cabelo, tá? Quem quiser fazer sua doação de cabelo, é só nos procurar aqui. Procura... Eu vou precisar mesmo. Procura a Lene, procura qualquer pessoa aqui, né, do Ijoma, e faça sua doação de cabelo. A gente precisa de doações de cabelo, tá bom? Isso, nossa, eu tinha que falar, porque eu esqueci de falar no programa passado, e eu disse, não, hoje eu vou lembrar. Então é isso, meus amores, e um beijo aqui de novo, um bom dia bem especial para a Aldilene, para a Andressa. Andressa, faz aí uma pergunta aqui para o nosso humorista mapaense, Cora C. Leal. Bora, meninas, vocês estão muito tímidas hoje, hein? Estamos aqui para responder qualquer pergunta de vocês, pode perguntar os personagens que a gente vai fazendo aqui, tá bom? Desenhos animados, como temos o Pica-Pau, a gente faz vários personagens aí da televisão aí, né? E vamos aí, Simone. Vamos lá. Uma pergunta que eu queria fazer, assim, é mais difícil você imitar, como você falou, você faz imitação de animais, de desenhos animados, de políticos, qual que é o mais difícil para você? O que é mais difícil? Ah, assim, em termos de personagem? Isso. Olha, para mim, assim, é como eu estou te falando, o mais difícil é o ser humano mesmo, né? Porque o ser humano tem que pegar o gesto dele, como ele anda, como ele se mexe. Não é só a voz, não, viu, Simone? Pra todos fazer, os trejeitos, né? Os trejeitos, porque é para a gente pegar direitinho, né? E aí que você se torna assim mesmo, assim, um comediante bom mesmo. Entendi. Então é difícil você então entrar no personagem, porque você vai ter que fazer todas as características daquele personagem. Não é só a voz. No desenho animado não, desenho animado eu vou trabalhar com a voz. Uma vez chegou um cara aqui de São Paulo que queria me convidar para ir para Herbert Richards. Nossa, e aí? Aí disse, o que aconteceu? Pô, seria muito bom para ti. Na época eu trabalhava no Domestic lá, me comportei também, não foi. Aí me convidaram para ir para lá, e disse por quê. Eu tinha esse jeito, né, de fazer em uma voz cinco personagens. Aí disse, pô, os caras, vamos pegar o Fred e o Barney, tudo, né, porque que o Fred, os desenhos estavam muito bem, né. Barney, vamos lá, Barney. Oi, Fred, sim, vai ser uma boa, Fred. Eu vou fazer junto com a Vilma, minha pedreta. Barney, vamos, não fala da Vilma. Oi, Fred, sim. Tô aqui com a Simone, aqui no Ijoma Mix. Barney, oi, Barney. Vilma, você tá muito enjoada. Oi, Fred. Era aí assim, deu vários personagens. Você já imitou a Gabi, de frente com a Gabi? Lembra do programa de entrevista dela? Eu me lembro, porque é que ela fazia aquela voz, né? O vozeirão, né? Você consegue pegar esse timbre da voz dela ou não? É mais difícil. Estamos aqui, falando aqui no programa Ijoma Mix com a Simone. A Simone vai contar tudo pra gente sobre hoje, como funciona aqui essa entidade maravilhosa que é o Ijoma. Olha, gente, arrasou, né? Um arraso. Nossa, a gente teria que ter mais programas aqui para ele fazer todas as imitações das mil vozes, né? Aqui o programa já está pouco tempo. Oi? É um talento, muito talento mesmo, gente. E igual a Coraci... E o que mais te pedem, assim, tipo, de desenho animado? Sem ser o Bob Esponja e o Scooby-Doo. Quando as pessoas pedem muito, assim, eles pedem esses desenhos antigos, né? Que tinha o Popeye, eles pedem... A Olivia. O Brutus, né? Tinha o Brutus também. Tudo eu faço de completo também. Você imita também o Chaves, a turma do Chaves? Eu faço também o Chaves, aquele... Chaves, sim, Chaves, diga que sim, Chaves, vamos, Chaves. Você não vai pra parte nenhuma porque você não vai nem no Ijoma Mix. Olha, Chaves. Aí o Nhoni fala, olha, vou te pegar lá fora, Chaves. Eu vou te pegar lá fora, Chaves. Você não pega nem a sua prima. Entendeu? Então é isso aí. Pegando todos os personagens. Tem o Seu Madruga, sabe? O Seu Madruga também? O Seu Madruga, aquele...
A Chiquinha, né? Tem a Chiquinha. Aquela sempre faz aquelas bernegação, ela era mais... Muito legal. Produção, você tem alguma pergunta aqui pro nosso amigo? Bora petelhar aqui a produção. A produção tem que participar aqui com a gente. Tá bom. Gente, mais um recadinho, tá? Mais uma vez eu vou falar aqui do nosso Pix. O nosso Pix vai passar aqui, produção? Passa bem aqui o Pix para vocês, ó. O nosso Pix é o 119-382-50-106. E eu quero te deixar à vontade aqui, Coraci, para você fazer mais algumas imitações. E fica à vontade para falar mais do seu trabalho aqui pra gente. Já que estamos nas Olimpíadas, fazer aqui a voz do que amanhã o Brasil joga, né? Isso. A medalha de ouro e a medalha de prata. E aí vou fazer aqui a voz do Galvão Bueno e do Casagrande. Muito bem, muito bom. Meu amigo da Rede Globo, falamos ao vivo, Brasil! Quem vem, Brasil e Espanha, vamos curtir em todas as suas emoções. Alô, Casagrande! Que você fala aí, Casagrande, da seleção brasileira? O time da seleção vem com uma roupagem diferente, que pode melhorar mais que estamos jogando. Aí você vê o comentário de Casagrande. Globo, já já! E chama Mix! Globo, a gente se vê por aqui! Muito bom mesmo. Tem algum personagem regional que você... Tem o Chico do Bailique, né, que eu faço. Sem ser o Chico, tem outro que você gosta de imitar? Não, regional aqui quase não. Não tenho quase assim, não. Não tem quase. Não tenho quase. Na sua opinião, no cenário nacional, qual o pior humorista que você... Não, o melhor, né? Quer dizer, o melhor, né? O pior e o melhor. Fala um pior e um melhor. Eu não gosto de criticar ninguém, né? Uhum. Você não é a minha parte, mas um dos melhores comediantes que já passaram mesmo pra mim foi o Chico Anísio, né? Que foi o cérebro do humor. Da turma do professor da escolinha, né? Chico Anísio. Esse mesmo, o Orlando Drummond, que eu te falei, que é imitadores. E são vários dos cenários, né? Que hoje estão também. Que hoje é mais show de stand-up, não tem quase que passa aqui, esse meu trabalho, né? São mais pessoas. Tem esse um novo fenômeno, eu não sei qual é o nome desse cara que é da Globo, que aparece sempre lá, que imita alguns personagens, entendeu? Então, tem muitas pessoas fora que eu não lembro de cabeça, mas que o cara mesmo que eu respeitava mesmo era o Chico Anísio. Ele, o Shaolin. O Shaolin também era um depois. Então, a gente pode dizer que são duas referências que você tem, que eu tinha, né? Assim, era com o Chico Anísio e o Shaolin. Assim, como imitador mesmo, assim, fera. E você conta piada também ou não? Eu conto muito piada. Conta piada de português? Lá no show. Você faz algum português? De português tá aqui não, é só esse aí fica, mas é pro Renato. É só o Renato. Renato sabe essa aí. Tem muitas piadas, né, pra... altas horas. Você sabe que você tem um concorrente, né, aqui, que é o Renato. É o Renato. O Renato é o português aí, que imita, faz as piadas, né? Isso, ele que faz as piadas aqui pra gente. Tem muitas piadas, porque as minhas piadas é só pra depois das meia-noite, no horário. Ah, tá, então nosso horário não permite aqui. Ele não permite, tá bom. Então, gente, a gente vai ter um comercial, produção? Já jogo. Vai ter? A gente vai entrar para um breve intervalinho aqui. Tá. No Facebook vai continuar, mas aí a gente vai fazer um intervalinho aqui pro YouTube. E a gente vai voltar já já pelo YouTube, mas aqui pelo Facebook a gente vai continuar. Eu quero mais imitações. É coisa séria. E o melhor para realizá-la plenamente está no Comercial Luiz. O lugar ideal para garantir qualidade para a sua obra. O Comercial Luiz oferece produtos de qualidade das marcas Tafibra, Pami, Hidrotintas, Lâmpadas Onolux, Amanco, Tramontina, Blue Kit. Tudo com bom preço aliado a um bom atendimento. Venha, faça seu orçamento. Temos diversas facilidades no pagamento. Não fechamos para almoço. Comercial Luiz. Aqui tem tudo. Avenida 1º de Maio. O trem.
Venha conferir as novidades do Major Magazine. Sapatos, bijuterias, roupas novas, seminovas e muito mais. Avenida Doutor Silas Salgado, 3586, Alvorada, atrás da CETEMAC. Fone 99191-6270. Major Magazine, aqui tem preço bom. Laboratório São Lucas. Prevenção e saúde básica mais perto de você. Exames de rotina, exames hormonais, exames sorológicos. Vem pra cá! Venha conhecer o nosso novo empreendimento. É a Casa da Amazônia, onde você encontra produtos da natureza. É a medicina natural. Imperdível! Venha conferir! Avenida Doutor Silas Salgado, 3586, Alvorada, atrás da CETEMAC. Aberto de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Aos sábados, das 8 às 12 horas. A gente tá voltando já aqui no YouTube, pelo YouTube, tá, gente? Eu tinha que falar isso aqui. Então, o que eu tava dizendo, às vezes a gente acorda de manhã, eu falo muito isso assim, que a gente, ao acordar, a gente já vai definindo o dia da gente, né? Então, se eu acordo, como você falou, carrancudo, o meu dia todo vai ser assim. Então, se eu acordo com bom humor, já sorrindo, dando bom dia para as pessoas, com né? Com certeza, fazendo uma oração de manhã, sempre lembrando vocês, não esqueço de Deus, porque Deus é primeiro, Deus é segundo e Deus é terceiro. Então, Deus é tudo na vida da gente, sempre se lembrar de Deus primeiro, né? Porque Ele que é o nosso sustentáculo, né? O nosso principal, com certeza. É isso aí. Galerinha aqui do Facebook, a Ana Paula tá aqui com a gente. Ana Paula, pede aí, Ana Paula. E o seu pica-pau? Gente, peça uma aqui a imitação. E o seu pica-pau? Eu estou aqui com a Ana Paula. Paula, pede aqui, Ana Paula, uma imitação que você quer, o que vocês quiserem aqui. O Quaraci vai imitar aqui pra vocês. Eu vou cantar agora pra vocês uma música aqui na voz do Fagner. Ai, olha, vamos de música. Cantor, gente, vamos de música agora. Cadê o nosso amigo? Ah, o violão, né? Seria bom. Cadê o André, o violão? Do Reginaldo Rossi, faça a moda do Roberto Não Carlos. Sei. Bicho, realmente. É muito maravilhoso estar com você aqui, bicho. Estando aqui com meu amigo... com a Simone, com essa pessoa maravilhosa, bicho, pra mim é muito respeitoso. Vocês, meu amigo, eu e meu amigo Erasmo Carlos. E aí, tem uma música fazer do, uma música aqui do Roberto? É, do Roberto. Ou do Fagner, pode ser. É do Fagner, vamos ver. Tenho coração dividido entre a esperança e a razão. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Aí, ó, uma palhinha, se tivesse um violão, né? Ia ser melhor, né? Ia ficar melhor aqui pra vocês. E Roberto Carlos. Roberto Carlos. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Amigo de tantos caminhos, de tantas jornadas. Cabeça de homem, mas um coração de menino. Aí o Reginaldo Rossi. Garçom, aqui nesta mesa de bar... você já cansou de escutar centenas de casos de amor, Simone. Que bom, maravilhoso.
Você é produção, você quer pedir algum personagem aqui pro nosso amigo? Ai, oh, professor Raimundo. Estão pedindo de lá, pessoal, lá de lá da televisão, lá do outro lado, estão pedindo a voz do professor Raimundo, do mestre. É assim, eu queria dizer para vocês aí que é uma boa sacada essa do Joma Mix trazer essa fera do humor aí e o salário, ó. É, o que você diz? Não tinha aquela personagem que... A Dona Bela. A Dona Bela. Você consegue fazer Dona isso? Bela, a senhora já sentou numa cadeira de plástico? Ai, seu tarado, só pensa naquilo. É a Dona Bela. Muito boa, Dona Bela, né? E tinha aquela gordinha, como era o nome dela? A Cacilda. Oi, amor da minha vida. Ah, eu queria você aqui na minha cama. É, dona Cacilda, sabe, tem gente na sala. Olha, meu bebezinho, meu doce de coco. Muito bom. Então, acho que agora a gente encerra por aqui o nosso Joma Mix. E eu quero agradecer, viu, Coraci, pela sua participação aqui com a gente. Muito obrigada, tá? Por você ter aceito o nosso convite, ter vindo aqui com a gente, né? Para esse super bate-papo aqui. Muito obrigada. As suas considerações finais aqui, se despeça aqui do nosso público. Olha, obrigado por tudo, né? Estamos aí, qualquer coisa, estamos aqui. O meu telefone, todo mundo já sabe aí, 9103-3366, reforçando aí para vocês aí, certo? E eu estou aqui pelo Ijoma, dando essa força aí para o Paulo. E não esqueçam do programa que vai estrear no TikTok aí, que é o Chico do Bailique no Ijoma Sem Fronteiras. Tá certo? Ijoma Sem Fronteiras, com certeza vai pegar. Estamos aqui já com o Renato, né? Sucupira já está por aqui também. E todo mundo aqui que faz hoje, e pedindo para vocês aí, que foi maravilhoso estar com vocês juntos aqui, tá bom? Isso aí, gente. Bom final de semana para todo mundo. E lembre-se, sorria sempre. Sempre esteja aí com alto astral. Melhor remédio, né? Melhor remédio, não é? É rir. Vamos rir então, gente. Beijo para todo mundo. Até o próximo Ijoma Mix. Fechou. We'll be right back.